solta, ele é em queda livre, né, cara? Você tem praticamente 2, 3 segundos de queda livre. E automaticamente a corda, você é lançado e você vê a galera em cima da ponte. Então você fica na ponta da corda, na altura da ponte, no primeiro salto. Vocês vão ver isso lá ao vivo, lá. Beleza? Cara, eu tô louco pra experimentar essa adrenalina aí, esse novo tipo de adrenalina, porque cada esporte radical, ele oferece um tipo de emoção, né, irmão? Então, e esse esporte aí que vocês vão estar fazendo lá, isso aí é uma modalidade que são poucas pessoas que fazem. Então, assim, a gente tem que ter o local correto, no caso do Rio Grande ainda tem um rio de baixo. Então, ou seja, se tudo der errado, ainda tem um rio embaixo. Então, ou seja, a adrenalina diminui um pouco, né? E esse esporte aí, esse pêndulo, esse tipo de pêndulo aí, é praticado em todo o Brasil, em todo mundo, né? Cara, essa modalidade que vocês vão estar fazendo aí, são poucas pessoas que fazem ainda, né? Mas agora tem, qualquer um pode fazer, desde que faça com total segurança, né? Igual eu falei, é 100% equipamento, então não pode ter falha nem humana, nem de equipamento, né? Porque senão vai só sobrar o rio pra você cair lá dentro dele, né? Lugar lindo, hein? Então, olha aí o pedacinho do paraíso que nós estamos chegando. É onde dá pra gente fazer esses jumps aqui incríveis. Então agora é nós, né? Viemos aqui pra isso, né não? É isso aí, vamos lá. Adrenalina total. Meu irmão, mas não podia ser mais baixo, não? Pois é, cara. Mas é o seguinte, olha que lugar massa que vocês vão estar olhando. É nós. Não, cara, é alto demais. Cordinha aqui que vocês vão estar usando ela, uma cordinha suíça. De 34 kN, então ela suporta uma tensão de 3.400 kg. A gente vai colocar ela dupla, então ela vai dobrar a resistência dela, vai para 6.800 kg. Olha, eu peso 70 kg, 73. Então, cara, você não vai fazer nem cosquinha nessa cordinha aqui, ó. Bom demais, né? Certo, amarra ela direito então, viu, meu irmão? Isso aí é o quê, Marciano? Cara, isso aqui, na verdade, é uma cadeirinha de resgate, né? Eu utilizo ela porque ela já vem com o peitoral embutido, então... Se eu precisar de fazer algum salvamento, salvar alguém, ou descer lá para desprender alguém da corda... Mas a cadeirinha aqui, numa linguagem mais popular, seria o quê? Cadeirinha, ó... Tipo, isso aqui é um baudrier, ou seja, uma cadeirinha de segurança. Você usa ela para sua segurança. Você pode usar para fazer trabalhos verticais... A corda vai vir amarrada nela, é isso? A corda vai vir amarrada nesse Super 8 de aço aqui, que aguenta 5 toneladas. Então, o que tá preso em você vai estar preso nesse 8 aqui, ó. Como é que estão as coisas aí? Tudo jóia. O que você está fazendo aí? Tá com a cadeirinha agora? Eu estou preparando equipamento para pular. Vai pular. Pular? Já pulou alguma vez já? Já, várias vezes. Várias vezes? É tranquilo, sossegado? Tranquilo, tranquilo. Beleza. Só alegria. Só alegria? Quero ver você pular. Mas vamos ver. Desafio, hein? Ai, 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 ai. E aí, meu irmão, tá acostumado a pular aí também? Tô, já pulei direto. Não precisa preocupar não, que é de boa, cara. Tranquilo? Tranquilo demais. Chegar ali e pular, não tem que ficar pensando muito não, senão não vai. Senão não vai. Maravilha. Você tem o equipamento todo certinho aí também, bacana? É, tudo seguro, pode confiar, isso aqui não tem erro não. Direto vocês vêm aqui todo final de semana, quando dá, como é que é? Ah, tinha um tempinho que a gente não vinha, cara, mas a gente tá sempre vindo aí quando dá. Aqui quando tem um sol aí, a gente vem pra cá curtir. O esporte radical é bom porque você fica em contato direto com a natureza, né? Desestressa, né, cara? Sai da cidade, fica aqui curtindo o visual aí. Verdade. Muito doido. E tá uma paz hoje, meu irmão. Tá tranquilo. Você vê o arco, não é verdade? Fica gostoso aqui, é barulho de cidade. Olha que tanto tá bom esse vento. Eu tenho medo de altura. Fala. Eu acho que eu não vou, não. Olha, eu tenho medo de altura. Eu já tô com medo já daqui, entendeu? E o seguinte... Eu tô achando que eu vou amarelar, meu amigo. Eu tô achando que eu não vou, não. Hoje aqui, nesse momento radical do Se Liga, temos casais apaixonados, pombinhos apaixonados aqui. Meu namorado tá aqui, não. Não tá? Seu namorado não tá aqui? Meu namorado tá trabalhando. Ah, tá certo. Não, não vou chamar a vaca aqui não, Clétis, porque aqui não combina a vaca, entendeu? Tá. É perigoso ela cair aqui. É perigoso ela cair na água aqui. A vaca não rola aqui. Beleza? Na hora. Capacetão já tá na cabeça já. Aí, pronto. Com a lingona do Rolling Stones na testa. É isso aí, irmão. Hoje vai ser punk metal aqui, hein? Vai ser foda. Vamos ver se vai ter coragem. É a sua primeira vez também, primeira né? Primeira vez também. Tá certo. Você vai de pêndulo ou vai de rapel? Os dois. Os dois? Os dois.
sendo aplicado então hoje? Ah, é, aplicar total. Hoje pra dormir vai ser complicado, se dependendo da adrenalina, irmão. Vai dormir relaxado hoje. É, né? Tranquilo. Verdade. Boa sorte, cara. Pera aí, Guido. Boa sorte. Valeu. Não vai desejar pra mim, não? Obrigado. Obrigado. Vamos contar? Vamos contar? Vai. 1, 2, 3 segundos de queda livre. Ah, rapaz, eu não sei não, Clésio. Eu acho que eu não vou não, Marciano. Mais ou menos isso aí. 3 segundos de queda livre. Maior adrenalina da sua vida, pode ter certeza. Aí a galera vai ver. Só que é o seguinte, pra fazer isso aqui tem que fazer com segurança. Senão não pode fazer. Tem isso também. Por isso que acontece os acidentes, né? Aqui nós vamos estar tudo preso em equipamento duplo e tudo mais. Então ninguém tá brincando aqui com vida de ninguém. Eu faço isso porque eu curto, né? Tem meu filho, tem minha família. E eu também tô aqui, e se eu pular é porque eu tô querendo pular. Justamente, então tem isso também. Então esporte de aventura não tem como você assumir o risco para as pessoas, né? Então quando você pula de um avião de paraquedas, o risco é totalmente seu. Você vai fazer esse esporte aqui também. Só que o risco a gente tem como minimizar, né? No nosso caso aqui não vai ter risco nenhum. O único risco que vai ter vai ser você amarelar. Vamos ver, né? E aí, meu irmão, rapelzinho é tranquilo, né? Tranquilo. Tá acostumado? Acostumado, tá então, na hora de descer. Vai na fé, vai na fé. Vai, beleza, se liga. Que é isso, cara? O cara não bate bem não, Cleto. Você viu como é que é descer, o style dele? Não, na boa, na boa, cara. Larga de ser mole, eu vou pular, ué. Vai? Vou, vai mesmo? Demais. Eu também. Só tô fazendo pressão. Vou falar pra você, eu tô morrendo de medo, gente. Eu tô me borrando todinho. Vamos colocar sua cadeirinha pra gente fazer o pêndulo. Um pouquinho, cara, preciso do banheiro.